Boa noite para você que está ligado no Contraponto agora, na TV ou pela internet. Eu sou Antônio Passos, hoje na companhia dos contrapontistas, o ator e diretor de teatro Jorge Lins, o professor João Brasileiro e o médico Antônio Samarone. E já que é mês de junho, vamos ver um VT sobre o São João. Em Sergipe, esquentam os festejos juninos. Por todo o Brasil, esquentam as manifestações que começaram pedindo qualidade e gratuidade do transporte público e agora abrangem uma ampla pauta baseada no respeito à cidadania. O gigante acordou, é o que está dito nas redes sociais. Não saia daí, o Contraponto está no ar, aqui pela TV Aperipê. Seria normal e esperado que o Contraponto hoje falasse bastante sobre o São João. Tanto é que começamos com esse belo clipe dos Doce Bárbaros cantando São João Xangô Menino. Mas a fogueira que está aquecendo o país inteiro esta semana não é a fogueira de São João. É a fogueira dos movimentos sociais. Fogueira essa que começou parecendo que se referia a uma única reivindicação e agora tomou outros rumos. Hoje tivemos mais uma rodada de protestos, manifestações, inclusive em Aracaju. Mas vamos começar refletindo um pouco sobre o que significa, quais são as novidades e o que é que nos diz essa onda de protestos. João Brasileiro, você que esteve no protesto, que chegou aqui ainda correndo dos protestos, das passeatas, o que é que você nos diz? O que mais me chamou a atenção foi a grande diversidade de manifestações, de propostas, de ideias, onde cada um espontaneamente leva a sua questão e coloca no cartaz as mais diversas possíveis, desde se posicionar contra Feliciano, desde se posicionar a favor das liberdades individuais, do homossexualismo, de também essa questão do ônibus também, que a gente sabe que é um problema nacional. Então, a pluralidade é o que mais me chamou a atenção e o que mais me anima neste movimento. Então, você também percebe claramente que, se no início a questão era transporte público, não é mais só isso. Antônio Samarone, uma pessoa que tem uma vivência conhecida por todos na militância política, que certamente já fez muitas passeadas, né, Samarone? O que é que esse movimento nos traz de novidade? Olha, primeiro é a grande surpresa, na verdade, as pessoas que estavam no poder, estão no poder há algum tempo aqui no Brasil, eles vieram dos movimentos sociais. E eles foram pegos de calças curtas, né? Talvez isso é a grande novidade. Por exemplo, houve uma acomodação, houve uma perda de legitimidade representativa das entidades que normalmente deveriam representar cada categoria. Por exemplo, a grande pergunta que se fez é onde é que está a UNE, né? Que era a UNE quem liderava esses movimentos nacionalmente. A União Nacional dos Estudantes. A União Nacional dos Estudantes. Então, objetivamente, são várias questões e eu não pretendo ter a resposta. Agora, aqui, algumas coisas são claras. Há uma, o poder representativo, talvez no mundo, não é só no Brasil, deixou de representar a sociedade. Por exemplo, o modelo de representação partidária, que é o modelo do século XIX, partindo do pressuposto que a sociedade era formada de frações, cada fração era representada por um partido,
e por seus líderes. O que, que aconteceu com a sociedade com o fim das grandes ideologias, das grandes visões de mundo? A sociedade se atomizou, ou seja, cada indivíduo hoje se autorrepresenta. Ou seja, você tem hoje uma variedade e uma multiplicidade de questões e cada um não faz referência, não tem uma raiz a quem ele se dirija. Cada um se autolegitima. Então, o que é que nós, ninguém imaginava, objetivamente, é que a sociedade, que o vulcão tivesse essa profundidade. Por exemplo, o que todo mundo sabia que havia insatisfação. Agora, que a insatisfação tinha este tamanho, certo? Ninguém fazia ideia. Qual o grande problema disso? É como é que esta energia, uma energia extremamente positiva, uma energia boa, uma energia que vai rejuvenescer a sociedade brasileira, vai colocar sangue novo na sociedade brasileira, como é que essa energia vai ser canalizada? Para onde vai esse rio, né, esse mar, para onde é que isso está se dirigindo? Então, acho que essas são as... Sem dúvida, todas essas questões que você abordou, mais as que o João Brasileiro adiantou, elas serão tratadas aqui. Nós vamos voltar e tratar tematicamente o movimento. Mas vamos concluir essa primeira rodada, porque os dois à minha esquerda falaram. Vamos ver a voz da direita aqui. Só aqui, né, Jorge? Direita, só aqui na posição da cadeira, né? Jorge Lins, por favor. Eu acho que o que mais me chama a atenção nesse movimento todo, nacional e tudo, é a total força e poder das redes sociais. Acho que as pessoas estavam colocando em segundo plano, ninguém levava tão... Todo mundo brinca um pouco, não, a internet e tudo, mas a importância das redes sociais. Hoje as grandes redes da televisão estão cobrindo ao vivo essas manifestações devido às redes sociais. Quer dizer, eu acho que esse movimento todo surgiu dessa rede, né, que se faz de relações através do Face, do Twitter e das outras redes sociais que tem, né, de várias redes sociais. Eu acho que está mais do que comprovado que as pessoas não podem hoje a perder o monopólio da comunicação, que eram sempre era um poder muito restrito, muito levado somente pelos poderosos, né? E hoje o povo realmente tem acesso a essa comunicação. O Brasil é um país de dimensões continentais. Antigamente era muito difícil fazer um movimento tão grande como está se fazendo no Brasil todo, porque as grandes redes de televisão não abriam espaço para isso. E hoje as redes sociais fazem com que as pessoas todas estejam juntas e num instante você sabe, você se comunica, de repente você faz um aglomerado, 200 mil pessoas comprometem para um lugar, para outra, você convida as pessoas para um evento, para outro. Então, essa descoberta do poder das redes sociais é que me surpreende mais. Então, o primeiro aspecto que me parece também que destaque é esse. Está quebrado, se não o monopólio, mas a concentração da comunicação social em poucos veículos, né? Hoje a comunicação é individual. É. E algumas pessoas acostumadas a mobilizações mais tradicionais, num primeiro momento, negligenciaram um pouco. Disseram, não, é só um novo meio de se comunicar. Mas eu acho que isso está superado. Está demonstrado que as redes sociais realmente, elas influenciam o poder de mobilização. Eu não sei, rapaz. Nesse primeiro momento, a minha sensação é de uma grande mudança. Certo? Claro que eu posso estar totalmente equivocado e que o movimento se esvazie. Mas o que eu vi na rua, o que eu estou acompanhando, é que nós já estamos tendo uma grande mudança no país. Ou seja, se o mundo da política, se os representantes do povo, os políticos tradicionais, não perceberem, eles vão tomar um susto no próprio enfrentamento. Tomar um susto grande. E esta percepção, por exemplo, não adianta tentar manipular, né? Você observa que todo mundo está querendo pegar uma carona nesse tipo de processo. Não adianta. Por exemplo, e pegando um pouco da rede social, ontem eu assisti um vídeo de 6 minutos, um jovem de São Paulo dizendo o que é que ele entende pelo movimento. Chama-se Felipe Neto. Eu nunca tinha visto nada desse rapaz. Quando eu fui ver no Twitter, ele tem 2 milhões e 200 mil seguidores. Aí eu fui acompanhar quem eram os seguidores dele em São Paulo. Seguidores tem 1 milhão, 1 milhão e meio de outros seguidores. Então, essa é uma cadeia gigantesca. Essa história que não tem líderes não é verdadeira. Só que os líderes são diferentes. São líderes que, de fato, não querem ser o chefe de quem eles representam. São líderes modernos. Líderes que não têm pretensões de poder. Uma coisa nova para você entender isso na política. Segundo, é perfeitamente coerente o que eles estão dizendo. Segundo, são muito bem informados.
o menino dá um discurso sobre o orçamento e sobre esse gasto absurdo com os estados da Copa, que também foi outro... Né, foi outro tema bastante polêmico. Que tenha surgido isso. É verdade. É, né? Você chega, como é que você vai gastar 1 bilhão e 400 milhões em Brasília para jogar Brasiliense e Gama? Como é que vai ser? Em Manaus, uma arena em Manaus. Né? Então, assim, objetivamente, a coisa estourou. Né? É, não sei se você viu uma entrada de uma menina formada em cinema, ela está nos Estados Unidos, ela fez em inglês, mas está com legenda, sobre a Copa. Está rolando nas mídias. Ela fez tem 2 dias. E em 2 dias teve 700 mil acessos. Ela vinha para o Brasil, teve que ficar, porque as grandes redes americanas de televisão do mundo queriam entrevistar ela. Ela pegou 6 minutos e desmontou a Copa do Mundo. Desmontou os gastos com a Copa do Mundo. Né? Essa cidadã. Então, assim, eu hoje, na passeata, fiquei com misto. Assim, eu não sabia se chorava, não sabia se dizia, pô, minha geração fracassou, minha geração lutou, a nossa geração. Ou essa geração, ela... É, digamos assim, o passo seguinte daquelas manifestações mais partidárias. Sim, mas o que é interessante? É o passo seguinte dizendo, vocês erraram. Vocês, quando chegaram no poder, vocês pensavam, até usando um termo que Ciro Gomes disse numa entrevista que eu achei bacana, ele disse, olha, o PT achou que tinha feito o crime perfeito. Se aliou com o PMDB, tomou conta da estrutura de poder e todos os órgãos representativos botou gente de confiança, botou cargo em comissão. Nós vamos controlar as entidades. Toda a entidade ficou domesticada, tá certo? E disseram, não tem movimento, que as entidades estão domesticadas, que nós colocamos o pessoal de chapa branca. A parte política nós tomamos conta do Congresso, com 2 partidos, e adeus. Samaroni, me permita ir para os demais participantes também. Agora, também me parece que é pouco entender que a manifestação é contra um partido. Não, na verdade, ela é muito mais contra um sistema representativo. Não, sim, que eu estou dando um exemplo especificamente de quem está no poder, porque é o PT que está no poder. Também. Mas Samaroni, a manifestação não é contra o poder público federal. É contra, não é contra o poder. Poder. Contra o sistema político. Contra o sistema político. Inclusive, eu vi um cartaz que representa bem essa questão, que ele dizia o seguinte, a questão não é chegar ao poder, é destruir o poder. Eu achei muito interessante. É tão verdade que não é, que havia alguns movimentos sendo adeus Dilma, fora Dilma. E mas imediato não prosperou, porque não disseram assim, adeus Dilma come, quem vem é Temer. Pois é. E se você botar adeus Temer, quem vem é Renan Calheiros. Inclusive hoje houve também uma publicação. Quer rasgar a Constituição? Quer rasgar a Constituição. Então não há isso, a grande virtude desse movimento, não há. Eles não são contra partido, eles querem novos partidos, querem outros e eles partidos. Não deixaram, em momento algum, nenhum político se manifestar. Você não sei se você percebeu. Bandeira de partido. Eles não deixaram. Tem bandeiras normal, porque você não pode fazer mas não aparece muito. Eu vou soltar um primeiro tópico aqui listado para continuar a discussão. Veja, se por um lado as manifestações elas estão fazendo questão de deixar claro que elas não estão vinculadas a partidos políticos, por outro, elas também estão repudiando a presença dos repórteres da mídia tradicional. Também vocês é também verdade. Verificaram também é verdade isso? Isso. Há uma reação também contra a maneira monopolizada. Inclusive, de agressivamente, em alguns pontos. Eles estão realmente reagindo contra essa mídia que sempre se escondeu, sempre se omitiu de participar dos grandes debates. E teria que ser assim, porque essa mídia, ela representa o poder, ela facilita a vida do poder. Agora, teria que ser o Passos, assim. Sinto também que nesse. Além das bandeiras do partido que a gente não vê, a gente não vê bandeira, como ele falou, da UNE, não vê do MST, não vê dos grandes do movimentos populares. Tinha. Você viu? Eu não vi nenhuma. E da CUT? Não vi, não. Aqui. Eu não vi. Aqui era aqui, mas nacionalmente eu não vi. Nacionalmente eu não vi. Porque esses movimentos populares que sempre estiveram à frente de tudo, esses, realmente eu percebo que é uma mudança radical mesmo. Isso é óbvio. Isso é maravilhoso. Essas bandeiras...